pobre, olha isso só. Isso é uma biciola. Que biciola? É uma mitocicleta. Mitocicleta. Isso, o cara gasta uma bicicleta. Do Xaropinho Tonico, você está no canal do Xaropinho. Isso. Então se inscreva, curte e compartilhe esse vídeo. Isso. Com toda a sua família. Mande pros seus piores inimigos, mande pra tua sogra, pro seu pai, pra não sua mãe. Não é assim, piores inimigos, é pra todo mundo. Pra todo mundo, manda isso. Pra todo mundo, cara, cachorro, gato, galinha, papagaio, isso. Girafa, ratinho e tudo mais. Isso. Aí, pessoal, você já conhece o Xaropinho Baby? É o canal do YouTube do Xaropinho pra criancinha. Lá tem muita música infantil, aprendizado e diversão. Já se inscreve por lá também e apresente o canal pra sua criança. E agora tem aquela brincadeira que eu gosto muito. Qual que é? Tente não rir. Tente não rir. Isso. Vamos soltar aqui. Atenção, calma. Atenção, soltou. Começou, soltou. Soltou. O que, que é isso aí? É um bêbado, né? Pra variar. Que isso, cara? No buraco. No buraco do ratinho, cara. Quem é que é o próximo? Vai tomar um choque. Vai tomar um choque. Vai tomar um choque. Olha que desgraça, velho. Gostei, irmão. Um colega de trabalho, você é pra isso. Vamos ver, sim. Ô, oh, samurai, hein? Samurai. Ah, tá bravo. Que isso, meu? Ai, voou, peixinho. Nossa, matou, velho. Ah, gostei, pô. Muito bom, gostei. Caiu todo mundo, velho. Vai cair certo. O negócio lá. Não. Ai, nossa, meu, mano, pai do céu, cara. Vai tomar um susto. Isso, cara! Chama o Lin, cara! Cara louco! Tão bonito, hein? Cara é bravo, bicho! Cara é bravo! Isso, vai! É que nem a avó dele, deve ser a avó dele. Fúria do dragão! Não entendi nada, também não entendi. Olha os cachaceiros! Pinga! Maldita! Salve! Vai cair! Chama o Lin! Lá atrás o cara caiu! Tá caindo, tá caindo! Tá caindo! Ai, vai sair a roda, vai sair a roda da frente. Isso é madruga. Eu acho que eu conheço essa, vai sair a roda da frente. Vai, filho, vai, morre agora. Isso. Ai. Tchau. Meu pai. Já ralou o joelho, o cotovelo, esfolou o nariz. Tchim. Tchau. Boa. Isso, coisa linda. Aê. Eu gosto de ver esses tombos aí, é gostoso. É, bolinha do Flamenguinho. Que isso, cara? É roxa. Você viu, mano? Que demônio, velho. Que loucura, bicho. Que... Ai, pinga, bêbado, pinga. Pinga! Tchau, amiguinho! Tchau, louco, Jack! Ah, mosquito! Não é, amor, gostei! Aí, mano! Pegando, vai aparecer um bichão, será? Maria, isso! Que foi? Deu um susto na velha! Bravo! Deixa a velha quieta, coitada, velha! Ai, mãe! Sai daí, velho! Oh, gostei, gostei! Velha. Que isso? Mas ela pegou, na cobra! Nossa, cara, que cobrona! Ah, gostei, boa, gostei! Tá, achei a finalidade pra essas bonecas! Vai cair! Tchau, amiguinho! Meu! Bêbado isso aí, ó! É bom, gostei, muito bom! Odeio bêbado! Não é que assim, calma! Quando você bebe, fica assim, tá vendo? Que isso aí, cara? Vai cair! Marrom, vai quebrar o galho! Vai quebrar o galho na árvore! Nossa, mano! Quebrou, levou o pé, roscou! Nossa! Misericórdia! Que é isso? Tem uma TV plasma? Que isso, cara? Que loucura! Mesa. A mulher tá com a mesa na cabeça! Você tá louco, meu? Que isso? Tamanho, caramba, velho! Você tem o que fazer, né? Nossa! Ô, louco, meu! Moleque, velho! Sai daí, moleque! Ó, bêbado, é bêbado? Não, você não tá bêbado ainda, tá dirigindo. Mas é brincadeira, a gente não ri, o negócio não pode dar risada, o Xaropinho. Ah, não, mas isso não tem graça mesmo. Que, não, não, mas é boa, ó. É boa. Cara, vamos ver se vai cair um balão. Essa é fácil. Vai cair. Gostei do carrinho, queria um carrinho boa, desse. Boa. Vai, tiozinho. Cavalo vai dar coice. Não, Tonico e o Marquinhos. Cavalo vai dar coice. Isso, sai daí, cavalinho. Olha o cavalo, tá louco, perdendo meu. Perdendo o freio, tá derrapando. Derrapando no meio, viu? Ô, louco, meu. Brincadeira, Tadinho. Meu, que subida é essa, velho? Que isso, cara? Que isso, amigo? Aê! Ô, louco, meu. É comida isso? Comida, cara! Isso é jeito de servir a janta! Ai! Meu dente, minha boca, nariz nas costas! Poxa, olha só, se você faz isso comigo, Xaropinho... Cara, puxou a cadeira, mas você bêbado! Olha o nossa, mãe! Rapaz! Meu, olha, cara!
quê? Ai! Ai, não acredito! O que, que é isso aí? O que, que é isso aí? O cara tá rodando o quê? Facão, facão, é um facão. É facão ou é colher? Ai! Muito bom, muito bom. É um friozinho. Tchau, amiguinho! Essa foi sem graça. Essa foi sem graça. Ah, que bom. Que isso, cara? Você é uma mobilete envenenada. Tchau! Ai, morreu. Sem capacete, o tomou, cara. Tomou, morreu. Isso! Salve, cachaça! É nós, mano! Conseguimos uma garrafa! R$300 a garrafa! Deixa eu guardar ela aqui. Isso. Ai, vai quebrar! Ih, nós conseguimos! Ai! Cadê o outro? R$300, vou puxar. E daí? Que é isso, motoca, cara? Motoca, velho. Tá empinhando. Ai, ai! Nossa! Nossa, que nocego, meu pai do céu, gostei, cara! Gostei. Isso! Morre, amiguinho! Morre! Que isso, cara? Isso, muito bom. Vai de novo, vai de novo. Vai, seu... Ai, não, bêbado. Nossa. Bêbado, quando é bêbado, meu amigo? Bêbado, velho. Por que, que bêbado existe, não, né? Não sei, eu não sei. Nossa, que praga, abraço, velho. Pro Sombra. Não, ah, de novo, caiu de novo. De moto, o cara bêbado andou de moto, bicho. Nossa, mano. Olha lá, o Lourdes José. Lourdes José. Tadinho, Lourdes José. Não. Isso. Tá mais entre nós, é Lourdes Mané agora. Lourdes Mané. O que, que, que ele tá falando? Tô deixando ficar quieto. Que é isso, onda, cara? Onda gigante, cara! Você nunca brincou de onda gigante? Senhor, olha... Você roda gigante da selva! Meu pai do céu! Gente, tá feia a coisa, hein? Trem rústico, velho! Que negócio é moderno, cara! Que é bom pra pôr a sombra, boia lá em cima, que loucura, cara! Isso! Gente, é que olha... brinquedo horroroso, negócio de roda, velho! Roda esse diacho aí! Que loucura! Agora vai, agora ficou bom! Agora vai! Olha aí, beleza! Pensa na porcaria! Ai, meu pai do céu! Isso! Isso, vai! Isso, abaixa um pouco, Toninho, tá muito pra tá, cima! Tá, tô pra cima? É. Isso, que isso? Ah, baliza! Facão? É facão? Facão? Que isso, cara? Isso! Ah, sai da frente, ah, seu ignorante! Eu não entendi nada! É, recém-casado, marido de mulher! Ah, recém-casado, isso. Agora eu entendi! Ah, carrinho, espaçonave! Que isso? Pode correr, mano! Ah, sai daí, mano! Isso! Ai, ai! Nossa, é o Carlos bom. Cunha, Carlos Cunha. O cara é bom, o cara é bom. O cara é bom, o Carlos Cunha é que faz isso aí com os carros. É, tô ligado. Campanha. Cara, que loucura, o mano. Caminhão, velho. Ai, eu não acredito, mano. O cara é bom, bicho. Olha, tchau. Ai, ai. Quase que passou por cima. Ele é muito experiente, ele sabe passar nas portas. Ai, vai cair o caminhão. Você acha que dá certo isso? Não dá, não dá. Olha o peso do caminhão, cara. Que loucura. Isso não é pra rir, isso é pra chorar, bicho. Eu tô triste, cara. Que loucura, cara. Vai, caminhão. Sai daí. Vai cair, isso, vai cair, vai cair, vai cair, vai cair, vai cair, vai cair, não vai cair, não é possível. Não, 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 não vai dar certo. Cai, ai, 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 agora foi, agora foi, agora foi. Cai! O que é isso aí, mano? Que triste, bicho. Invenção de pobre, olha isso só. Isso é uma biciola. Que biciola? É uma mitocicleta. Mitocicleta. Isso, eu o cara gasta uma bicicleta. O cara gasta maior tempo pra fazer uma porcaria dessa. Isso, ele ficou uma bosta. E aqui, que é isso aí? Acidente? Vai escorregar? Não. O que, que é isso aí? Não sei, cara. Vai cair, ver. Vai escorregar. Não vai escorregar. Abriu o carro lá, desceu um do carro. Mano, tá estranho esse vídeo, cara. Tá sinistro, tá sinistro. Ei, quem tá no boteco aí? Tá sinistro isso aí, hein? Esse bagulho aqui. Ai, roubando? Pegando? Ah, não acredito. Não acredito, cara. Cara, o cara roubou um espeto, mano. Pegou um espeto de frango, velho. Cara, eu não acredito nisso, mano. Que morto de frango, parece Tonico, mano. É o tamanho da noiva que quer levantar. Meu pai do céu. Ei, meu Deus. Não, não. É o subir de cavalinho. Isso. Mata o noivo. Meu pai do céu. Mata. Mais um resultado de DNA. Loucura, cara. A japonesa é tudo rindo. Não consegue. Não consegue. Chama o guincho. Ah, esse eu já vi. Chama o guincho. Esse é máquina de lavar roupa. Olha só, cara. O cara é bom, hein? Que loucura, cara. O cara é bom, bicho. Tá difícil pra você? É. Olha esse aí. Gostei dessa bicicleta. Eu queria uma máquina de lavar barata. E daí?
Pô, pra que você vai levar barata, cara? Deixa a barata suja. Ah, meu pai do céu, você ingressa mesmo. Você reparou que o cara tá olha, vê? Pedalando se de a máquina não tem eficiência, olha. Eu não vi, cara. Rapaz, essa feijão é bom demais, de velho. Nossa, pior que é, mano. De ixi, olha, é uma roupa, bicho. Ele já ligou a centrífuga já, olha aí, ó. Vídeo, esse é o último? Olha a água, tá vazando água. Eu tô perguntando se é o último vídeo. Acabou, cara. Acabou. Fica ligado com a gente, você está no React do Tonico e Xaropinho, mano. Daqui a pouco tem mais. Se inscreva e indique esse vídeo. É nóis, mano. Compartilhe.